Dentro de instantes, tempo e dinheiro. Apoio LS Tractor. Tratores projetados para o hortifruti. Copavel. A força que movimenta o agronegócio. Risa Sementes. Semeando o agronegócio do futuro. Lotus Biosoluções. Excelência em produtividade. Seja assinante do Clube do Tempo e Dinheiro. Entre no Clube do T&D. No ar, Tempo e Dinheiro, com Karina Botião. Dezoito de junho, terça-feira, seja muito bem-vindo a mais uma edição do Tempo e Dinheiro. Muito boa tarde para você, produtor rural, produtora rural desse nosso Brasil que nos acompanha. A gente começa essa edição com alertas de novas tempestades para o Rio Grande do Sul. É destaque da Folha de São Paulo, inclusive. Rio Grande do Sul tem novo alerta para tempestades e inundações. Os riscos são maiores nas regiões dos vales do Taquari, Caí, Serra Gaúcha, Litoral Norte, mas também está alcançando a região metropolitana de Porto Alegre, esse alerta, hein? Lembrando que, com as chuvas do último final de semana, 19 municípios já reportaram danos com relação a enchentes, deslizamentos de terra, inundações. Enfim, a situação pode se agravar nas próximas horas em várias cidades do Rio Grande do Sul. Por outro lado, o Mato Grosso do Sul está literalmente pegando fogo. Altas temperaturas, dias secos e olha só, em 2024, fogo devastou a área 19 vezes maior do Pantanal do Mato Grosso do Sul do que incêndios registrados em 2023. 1.500 registros só esse ano, de janeiro até agora. Total de área queimada, 338.675 hectares. Ainda nessa edição, lá na previsão do tempo, vou mostrar algumas fotos que chocam a gente mesmo quando a gente vê essas áreas sendo devastadas dessa maneira. João Batista, boa tarde para você. Boa tarde, Karina. Boa tarde, amigos do Tempo e Dinheiro. Pegando fogo está a nossa economia hoje. Declarações de Lula, claro que não foram impensadas. Lula é estrategista. Lula está jogando a culpa do desastre econômico no presidente do Banco Central, Campos Neto, e daí a mídia e as lideranças da economia brasileira estão hoje assustados, assolados e, como eu disse, com as notícias pegando fogo. Veja a manchete da Folha: Lula diz que Campos Neto trabalha contra o país e Tarciso, olha só, o governador de São Paulo, influencia o Banco Central. Declarações ocorrem um dia antes do Copom, amanhã, definindo as taxas de juros. Lula continua querendo brigar com a evidência de que ele gasta muito, e aí quem empresta dinheiro pede juros mais altos. Ele quer emprestar e obrigar os bancos a entregarem dinheiro barato. Isso não existe, né? Desde que o mundo é mundo, mas o que nós sabemos como concluência disso, Karina e meus amigos, é que quem paga o pato é toda a sociedade, toda a economia, principalmente aos mais pobres, porque os preços vão subir e a cadeia vai repassando até ao ponto final, que é o pobre, que não tem como se proteger. Lula não é o pai dos pobres, é o verdugo dos pobres, e nós vamos falar disso muito aqui nessa edição. Já a soja hoje devolve, aliás, recupera tudo que perdeu ontem por notícias de temperaturas mais altas à frente lá nos Estados Unidos. Claro que o termômetro está em cima do plantio norte-americano. Ontem caiu 20 pontos porque estava andando muito bem o plantio. Agora surgem notícias de tempos mais secos, faltando chuvas mais à frente. É tudo mercado futuro. E aí os preços reagem. Veja aí a posição de julho, subindo 15 pontos. Ontem perdeu 20, hoje ganha 15. Então, o bushel da soja em Chicago, 11 dólares e 73, alta de 15 pontos, 1,31% de valor em alta, portanto. Café em Nova York, como é que está o café? Veja aí na tela os preços do café negociados em leve queda, 0,36% de recuo, mas está muito bem o preço do café em Nova York. A libra peso, 226,50, se preferirem, 2 dólares e 26 mais 43 por libra, 18 menos de libra peso.
Daqui a pouco eu vou passar direitinho quanto equivale uma libra a peso, menos de meio quilo, né? O Sérgio vai trazer esses dados com precisão para a gente. Muito bem, isso daí que é o escopo da nossa edição de hoje, que está recheada mais uma vez de notícias importantes para fazer, né, Karina, dos nossos amigos telespectadores, os produtores rurais mais bem informados do meu Brasil. É com você, Karina. Obrigada, João Batista. E é isso, em meio a esse turbilhão no clima, fogo lá no Pantanal e na economia do Brasil, a gente estampa, como sempre, em todas as nossas edições, a bandeira do Brasil, representando o trabalho de todos os nossos produtores rurais que nos acompanham todos os dias aqui no Tempo e Dinheiro, com a mensagem de esperança que a gente sempre leva também estampada nela. O Brasil vencerá. Tempo e Dinheiro está começando. Sejam bem-vindos a mais uma edição do Tempo e Dinheiro, 18 de junho, terça-feira. Vamos aos destaques dos nossos analistas, começando pelo Vlamir Brandalize. Olá, amigos do Tempo e Dinheiro. Mercadão de serrote, João, hoje. Mercadão de serrote. Enquanto o dólar dá uma acomodada por aqui, Chicago tenta corrigir por lá, né? Ontem caiu bastante, é normal, aconteceu. O relatório do uso da trilha trouxe leve queda na qualidade, mas a lavoura vai bem por lá. Já vamos comentar aí a situação da qualidade das lavouras americanas, que está na retinha final do plantio da soja, plantou todo o milho, e clima está favorável, está chovendo em estados importantes por lá hoje. Com relação ao mercado brasileiro, mercado e balcão, alguns segurando as posições de ontem, outros com um real a menos, mercado e porto também acomodado, alguns negócios saindo, mas o mercado segue com pouco fôlego de negócio. O vendedor está cauteloso, o comprador também não está se precipitando, querendo pagar mais. Os prêmios seguem estáveis, já no Tempo e Dinheiro. Esperamos vocês. O destaque continua sendo a chuva forte no Rio Grande do Sul, mas já dá uma acalmada, e a tempo seco na área do Paraná, Mato Grosso, Mato Grosso e São Paulo, onde o milho safrinha vem sofrendo. Detalhes na previsão. Muito boa tarde, Karina Botião. Boa tarde a todos que nos acompanham nessa edição do Tempo e Dinheiro. 25 graus, capital paulista, com sol, temperatura agradável, mas o tempo muito seco nesse momento aqui em São Paulo. Bom, ainda desidratado segue o mercado do boi gordo, apesar da redução das escalas de abate em algumas regiões, algumas praças pecuárias. De qualquer forma, lá na B3, o que a gente observa nesse momento são negociações apontando alta nos vencimentos de julho em diante. O junho ontem, que estava no positivo, hoje está no negativo, está aí a R$ 224,10 por arroba, 0,36 de queda. O julho a R$ 231,45, sobe 0,09%. Agosto a R$ 235,50, a alta de 0,21%. O setembro a R$ 237,30, alta de 0,21%. Indicador CPE Esalq, que ontem subiu 0,11% a R$ 221,50. Mesmo assim, a alta do indicador no acumulado desse mês é de 0,05%. Quanto à apuração feita pela Scott Consultoria, duas praças apresentaram variação positiva, 9 entre as 32 apresentaram queda. Está aí São Paulo, Barreto, Araçatuba, boi comum a prazo R$ 213,50, Dourados R$ 209, mesma cotação de Campo Grande R$ 209 a prazo, já descontado R$ 207 em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Daqui a pouquinho, Berville Neto comenta o mercado, a gente volta com mais detalhes sobre a pecuária, porque antes, vamos às cotações, um giro pela Bolsa de Chicago, também Nova York. Amanhã haverá negociações reduzidas, não tem negócios lá no mercado devido a um feriado nos Estados Unidos. Atenção voltada agora para a soja, que tem ligeira alta, sobe 1,23% a US$ 11,7225, sobe o milho a US$ 4,5010, uma alta de 1,60%. Cai o trigo 0,83% a US$ 5,85,12. Do outro lado, Nova York tem o café arábica, com queda de 0,35% a US$ 226,38. Não aparece na tela, mas o café robusto Conilon a US$ 4.003 está ali esbarrando, caindo um pouco abaixo dos 4 mil, mas está se mantendo com uma queda de 1,34% hoje.
O açúcar 19,05, 0,37 de alta. Algodão a 73,24, 2% de alta. Petróleo, $80,64, alta de 1,15%. E ouro a 2.341,65, alta de 0,54%. No mercado cambial, todas as atenções voltadas para o câmbio, para a economia aqui no Brasil, em semana de Copom. Tem a decisão da política monetária do Banco Central, né, do Copom, se haverá manutenção da taxa de juros ou não, sob pressão do governo atual. De qualquer forma, está aí o dólar R$ 5,40 mais 34, 0,37% de queda nesse momento, preocupações com a política econômica no Brasil. E o índice Bovespa? Ações negociadas na Bolsa de Valores de São Paulo, ligeira alta de 0,44% a 119.680 pontos, ampliou para 0,46% nesse momento de alta. Dólar sofrendo pressão, um ajuste agora pelo menos no lado negativo, Bolsa sobe e com muitas informações nesta edição do Tempo e Dinheiro, que está só começando, tem muito mais destaques de hoje, não é isso, Karina Botião? Boa tarde para você. Boa tarde, Sérgio Braga, é isso mesmo. Nós vamos agora às notícias do agronegócio, as principais manchetes dessa terça-feira. Conab indica a colheita da safrinha de milho passando dos 13% e destaca bons rendimentos em Goiás e Mato Grosso. Por outro lado, o relatório aponta problemas com a seca no Paraná e Mato Grosso do Sul. Colheita da primeira safra chega a 85,2%. Açúcar. Usinas restringem oferta e preço do cristal sobe na semana. Etanol CPEA. Vendas crescem 15% na semana e indicadores sobem. Trigo. Em entre safra, preços têm novas altas. Batata CPEA. Início de colheita no sudoeste paulista reforça pressão sobre cotações. A gente começa as notícias do Brasil hoje, até por caso de polícia, manchete da Folha de São Paulo. Acusados por plano para matar Moro são assassinados em penitenciária de São Paulo. Os dois presos foram mortos ontem em um presídio de Presidente Venceslau. Eles estavam detidos desde março do ano passado. Agora, sobre a economia do Brasil, nosso país está perdendo mais posições. Do Poder 360, Brasil cai duas posições no ranking de competitividade global. Nós estamos na 62ª posição na lista elaborada pela Fundação Dom Cabral. Foram analisados 67 países e esse indicador é usado para indicar os pontos fracos e fortes de uma economia. Em primeiro lugar está a Singapura, seguida pela Suíça e pela Dinamarca. Do Estadão, Petrobras aprova acordo de 19,8 bilhões de reais com a Receita e dá um fôlego ao ajuste fiscal do Haddad. Só que para o presidente Lula, a situação do país não está justificando a atual taxa de juros. Olha só, Lula volta a atacar o Banco Central. É a única coisa desajustada. Ele criticou em entrevista ontem à CBN o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, e disse que ele tem lado político e trabalha para desajustar o país. Agora, a gente sabe que um desajuste é o orçamento e a necessidade de cumprir o arcabouço fiscal, né? Todo dia a gente está vendo isso nos principais portais do nosso país e Estadão trazendo mais uma vez. Olha, sem revisão, benefício de prestação continuada, o BPC, abono e seguro-desemprego vão exigir aumento de 82,5 bilhões de reais em despesas até 2028. A equipe econômica está defendendo de forma interna uma revisão de gastos com esses benefícios, mas ainda não tem um plano para os cortes no orçamento. O Poder 360 está dizendo o seguinte: Lula critica isenções e repete que não fará ajuste em cima do pobre. O presidente afirmou que está estudando se tem gasto exagerado ou não nos programas sociais do governo, mas também não indicou ainda quais cortes serão feitos. Ou seja, João Batista, ainda nada resolvido pelo jeito, né? É manjada essa tática do Lula. E quando ele culpa o presidente do Banco Central, Campos Neto, quando ele joga a culpa, ele tenta enrolar o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, que está ganhando força e tração,
entre a opinião pública, ele fez isso de uma maneira calculada. É uma tática leninista. Em resumo, eu gasto e culpo os outros. Simples assim. Olha, querem ver o que está acontecendo hoje? Porque ele gastou todo o capital que ele tinha no ano passado, no primeiro ano de governo. Agora ele não tem de onde tirar. E fica jogando, claro, para a torcida. Tudo é uma tática manjada, nós sabemos disso. Em compensação, a economia vai reagir. Por enquanto, o dólar está tranquilo, tá certo? Há uma tendência, o Ibovespa está subindo, de um acomodamento, porque esticou-se a corda, aí depois vão chegar os bombeiros. Mas para que os nossos telespectadores, Karina, entendam o que está acontecendo hoje, porque nada é gratuito, Lula pensou, e um estrategista como ele é, ele botou fogo na pradaria. Vamos ver a sequência das manchetes da economia de hoje e na sequência eu vou para o nosso editorial. Então, começamos. Lula ataca Banco Central, critica isenções e diz que poderá concorrer à reeleição para evitar retorno dos trogloditas. É a posição dele no Globo. Na próxima manchete. Já o Campos Neto virou o bode expiatório do PT. Todo mundo bate nele querendo controlar o Banco Central, controlar na caneta as taxas de juros. Próxima. Lula acusa o governador de São Paulo, Tarcísio, de influenciar no Banco Central. O Tarcísio tem mais influência do que eu, diz Lula, lá no Banco Central. E, por fim, a última manchete, a reação de Tarcísio às críticas de Lula. Tarcísio não entrou na do Lula, não vou responder a ele. Simplesmente essa, segundo o governador de São Paulo, e como eu também já disse, é uma tática diversionista, tática dos leninistas, comunistas. E aí o Brasil vai ter que sair dessa. Por isso, o nosso editorial que está na tela. De boas intenções, Lula, o inferno está cheio. E nós estamos completando no nosso editorial dizendo que não é verdade que existam boas intenções nas frases de Lula. No governo não há inocentes, muito menos boas intenções. Logo após a posse de Lula, havia uma sensação de paixão dos seus apoiadores. Hoje, porém, o que se vê entre a maioria da população é uma decepção total, uma desesperança com o nosso futuro, isso apenas em 18 meses de governo. Como disse Sêneca, o pensador, a paixão logo decai, mas a razão é inalterável, não se mudam os fatos. Isso está sendo muito bem delineado, infelizmente, mostrando dias sombrios para a nossa economia, onde teremos muito choro e ranger de dentes. Karina, portanto, isso é muito triste. É, João Batista, triste. A gente vai seguir aqui agora, daqui a pouco a gente chama o João Batista para outras análises sobre política e economia com o Vlamir e também sobre o tempo, mas agora a gente segue com a nossa previsão do tempo, um apoio do Clube T&D. Clube do Tempo e Dinheiro oferece o tempo hoje. Olha, daqui a pouquinho a gente vai atualizar as informações do Rio Grande do Sul, mas eu queria começar esse bloco mostrando a situação da cidade de Corumbá, no Mato Grosso do Sul. As pessoas estão convivendo com fumaça e fuligem há semanas. Olha a manchete da Folha, incêndio atinge área de encosta em Corumbá, no Pantanal. Quando a gente fala que atingiu, pessoal, são 5 quilômetros de área que estão sendo incendiadas. Olha o tamanho dessa nuvem de fumaça. Inclusive, o Gleidson separou aqui para a gente algumas fotos para a gente ter ideia do impacto, né? Os animais estão sendo mortos, olha, cobras. A gente tem, olha só a situação, a carcaça do macaquinho. Jacarés, olha a nuvem de fumaça por toda a extensão do Pantanal, é assim uma imagem chocante e mostra a amplitude disso e isso vem sendo continuado há semanas. É o pior ano de queimadas no local, os dados são do Laboratório de Aplicação de Satélites Ambientais, como eu disse na abertura do programa, mais de 338 mil hectares sendo queimados. Agora a gente tem também a situação do Rio Grande do Sul, oposta, sofrendo com as chuvas, né? Eduardo Leite alerta para o risco de inundações e deslizamentos com novos temporais no Rio Grande do Sul. A gente tem um vídeo do Rio Taquari,
na altura de Mariante, para vocês terem noção de como o rio está cheio lá. Solta para a gente, Gleidson. Tá aí, olha. Na imagem a gente vai ver já a altura do rio Taquari, no distrito de Mariante, que fica na cidade de Venâncio Aires, no Rio Grande do Sul. Importante lembrar que em maio, os mais de 4.800 moradores ali de Mariante já tinham deixado as suas casas, porque a vila que é centenária foi completamente destruída. Ela já tinha sobrevivido a algumas enchentes históricas, mas a de maio realmente foi arrasadora. E olha só onde é que está o rio agora. Então imagine a apreensão dos moradores que agora há pouco, né, a água baixou e agora se vem mais uma vez aí com esse alerta por conta das últimas chuvas e das chuvas que ainda virão. Olha como é que está também, a gente tem uma foto de Arroio do Meio ontem. Coloca pra gente, Gleidson. Tá aí, olha, as águas já invadindo as ruas da cidade. Temos também foto de Lajeado também ontem. Olha só, gente, a situação, a água subindo e subindo rápido. Em um vídeo de Cruz Alta, no oeste do Rio Grande do Sul, choveu forte ontem. Temos já o destaque do Notícias Agrícolas, Gleidson. Olha só, Brasil Central tem alerta para baixa umidade e segue sem previsão de chuvas nos próximos dias. É isso, esse bloqueio atmosférico, a frente fria, a chuva fica centrada no sul e por isso esse volume alto também ali pelo Rio Grande do Sul, também atingindo Santa Catarina e os demais estados, né, dessa faixa central. Olha, essa área branca toda aí, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Goiás, Minas, São Paulo, também os estados do Nordeste, grande parte ali, tudo seco e não deve mudar esse cenário nos próximos dias. Vamos saber em tempo real, o satélite da NOAA, o que ele está mostrando para a gente. Olha, confirmando exatamente essa atuação desse bloqueio, toda essa faixa escura que está pegando, inclusive, ali o norte, né, o sul do Amazonas. Olha só, Rondônia, Mato Grosso, Minas Gerais também, olha, inteirinha Minas Gerais. E Goiás é tomada por essa faixa escura, que são ausência de nuvens. Por quê? Porque o clima seco, tempo quente, temperaturas altas não deixa formar nuvem por ali. Temos nebulosidade no Rio Grande do Sul, Santa Catarina nesse momento. Também umidade ali na parte norte do Pará, oeste do Pará e também do Amazonas. Vamos saber do Cosme e Mete o que a gente tem para os próximos 7 dias. A gente já sabe que vem chuva amanhã para o Rio Grande do Sul, ela vai e volta e semana que vem, pelo jeito, ela continua. Vamos acompanhar. Amanhã, quarta-feira, dia 19, a gente tem muita chuva ali entre Santa Catarina e o norte do Rio Grande do Sul também. Olha, muita chuva passando ali pelo corredor central do Rio Grande do Sul. Chuvas bastante concentradas na região metropolitana de Porto Alegre, inclusive. Aí na quinta-feira ela diminui, mas vai retornando ao longo do dia, olha, ainda ali no centro-sul do Rio Grande do Sul. Na sexta, dia 21, ela se espalha mais por todo o estado, inclusive toda a faixa leste ali, litorânea. Dia 22, sábado, também essa chuva permanece, vai diminuindo ao longo do sábado, dia 22, no final do dia, sem chuvas no sábado. No domingo aí limpa o tempo no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina também. Percebam que o restante do Brasil continua seco, umidade só lá no Nordeste, no litoral e no Norte. Mas olha só dia 24, ela volta essa chuva pelo sul do Rio Grande do Sul, na faixa litorânea leste, e vai subindo até o norte do Rio Grande do Sul no dia 25, terça-feira. Olha, chuva espalhada por todo o estado ainda na terça-feira 25. Coloca pra gente, Gleidson, amanhã especificamente, pra gente ter uma ideia da proporção das chuvas atuando no Rio Grande do Sul, amanhã, quarta-feira. Conseguimos, já estamos separando, aí, vamos lá. Olha só a atuação, essa mancha vermelha que a gente tá vendo, pessoal, ali até em parte de Santa Catarina, toda a porção norte ali do Rio Grande do Sul, isso é muita chuva prevista para amanhã. Agora, somando-se a uma terra que já está bastante encharcada, os moradores, né, estavam tentando restabelecer uma rotina, isso, unido à chuva que já teve ao fim de semana, realmente traz alertas e preocupações, como o estado aí está alertando a todos. Agora, em meio a essa questão climática,
às chuvas, aos incêndios. Os meteorologistas terceirizados do IMET tiveram demissão confirmada por falta de recursos. É a manchete do Globo, olha só. Tá aí, em meio à crise, eles tiveram demissão confirmada. Segundo os profissionais, houve baixas em Brasília, no Rio de Janeiro, também está sem nenhum técnico, inclusive no Rio Grande do Sul, que agora conta com 2 servidores apenas, segundo a reportagem do Globo. A Confederação dos Trabalhadores no Serviço Público diz que os contratos de 40 dos 208 funcionários terceirizados venceram no sábado e que ontem eles já não trabalharam mais. De acordo ainda com a entidade, eles representavam 60% dos meteorologistas e 100% dos analistas. A gente vai continuar acompanhando essa situação. O IMET chegou a ameaçar greve, ainda não foi confirmada. Mas isso a gente sabe o quanto pode acarretar em prejuízos, no caso principalmente de alertas, né, para desastres climáticos. O quanto isso vai ser rápido a partir de agora fica complicado, porque a gente sabe que foram demitidos. Mas vamos acompanhar ao longo dos dias a evolução desse problema no IMET, que pode atingir todo o Brasil, em termos de prevenção, principalmente. Vamos ouvir agora, ainda complementando a nossa previsão do tempo, que a gente viu agora no Cosmos, sobre as chuvas no Rio Grande do Sul, que voltam e voltam com grande intensidade. Qual que é a análise do Ronaldo Coutinho, da Climaterra? Temos aqui, ó, chuvas que continuam ainda concentradas no norte, sul e leste e extremo oeste do país. Na área do milho e safrinha continua muito seco. Aqui no Paraná, isso aqui é a chuva de hoje até o dia 27, até o final do mês, só mais na semana que vem que começa a ter chuva aqui no Paraná, na metade norte, vocês observem que é pouco. O verde é quase nada de chuva, o azul é chuva fraca, é que está até aqui, ó, a escala. Ó. O azul, os tons de azul vai de 12 a 20 milímetros, é pouquinha chuva. O verde vai de 2,5 a 12 milímetros. Tu vê que tem pouca chuva aqui, ó, no sul do Mato Grosso Sul e oeste, sudoeste e também no Paraguai. Toda boa parte do Mato Grosso Sul, Mato Grosso, Goiás, quase todo o estado de São Paulo, boa parte de Minas, interior do Nordeste, toda essa área aqui do país, praticamente nada de chuva em 10 dias. Continua com chuva significativa aqui no Rio Grande do Sul, uma parte vem agora, outra parte vem na semana que vem. E aqui também no norte do Brasil e no leste, aqui no litoral do Nordeste, ó, tem chuva no centro-leste da Bahia, na Ceará, sul e leste Pernambuco, leste da Paraíba, região do leste do Rio Grande do Norte, e nessa área aqui já começa aos pouquinhos a entrar o período seco. Então, a chuva que vem aqui já começa a ser até lucro. E pode ter alguma chuva forte nessa área aqui das capitais do Nordeste, tem que ficar sempre atento. E aqui no Rio Grande do Sul, que a gente vai vir agora aqui, ó. Isso aqui é o acumulado de hoje até domingo. Tu vê que tem uma boa chuva em grande parte do estado. Uma parte vem hoje, dá uma pequena trégua. Na trégua não, uma chuva assim um pouco mais espalhada na quarta. Dá uma tréguazinha na quinta, chuva mais isolada. Volta a chover mais espalhado na sexta. Dá uma trégua no sábado, pouca chuva, e volta a começar a chuva de novo no domingo, porque chega outra frente fria na segunda. Vê que o Rio Grande do Sul fica com bastante chuva, principalmente a metade norte do estado. Santa Catarina também, já tivemos boa chuva, principalmente aqui no sul, no oeste, meio oeste, centro e sul também, até domingo. Pouca chuva aqui na capital e Vale do Itajaí. Essa região aqui, provavelmente, mais alguma coisinha hoje, na quarta difícil, na quinta difícil, e talvez lá na sexta-feira alguma coisinha perdida. Fim de semana é tempo bom do norte do Rio Grande do Sul para o Paraná. O Paraná é o que menos chuva tem. São Paulo e Mato Grosso Sul também e parte do milho safrinha do Paraguai. Na temperatura nós temos o quê? Primeira anomalia. Na anomalia para os 10 dias, no Nordeste uma situação boa, de normal, em torno do normal, um pouco acima, um pouco abaixo. Abaixo aqui no norte, mais uma melhora aqui em Roraima, Amapá. E bem acima aqui no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, e abaixo no Paraná, Mato Grosso Sul e São Paulo. Vai diminuindo, à medida que a gente for indo para julho, diminui essa anomalia positiva. No frio, vai estar quente essa semana que vem o frio. Aqui é a anomalia do dia 25 ao dia 2 de julho. Então, entra uma massa de ar frio. Apesar de estar quente aqui, o ar frio também vai provocar uma friagem nessa parte aqui do Brasil, no finalzinho de junho e início de julho. E uma queda mais prolongada no Rio Grande do Sul, Santa Catarina e parte do Paraná, sul do Paraguai, Argentina e Uruguai. Ainda está oscilando, hora ele intensifica, hora ele diminui, um coloca mais, outro coloca menos, alguns colocam até calor no meio. Mas alguma coisa de frio vem na semana que vem para frente. A semana que vem já vai ser diferente dessa em relação à temperatura.
Acompanhem o nosso canal, se inscrevam, deem um like e compartilhem. Da Climatea, Ronaldo Coutinho. Obrigada, Ronaldo Coutinho. Amanhã a gente volta com mais informações da Climaterra. Vou passar agora para o João Batista. Não, porque a questão ambiental seria o nosso principal destaque hoje, não fosse o Lula, né, ou Jararaca, mostrar suas garras sobre o Banco Central, atacar o governador de São Paulo, querendo jogar a culpa para os outros dos desastres na economia. Mas, não fosse isso, a manchete do Tempo e Dinheiro seria essa que o Gleitson vai botar no ar agora. Ministros da União Europeia aprovaram ontem uma lei de preservação ambiental, é o tal do Pacto Verde, Lei de Restauração da Natureza. Eles querem, acreditem, recuperar, entre aspas, ou paralisar a produção agrícola de alimentos na Europa em 20% do território. Isso não só na área seca, como também na área marítima, visando, claro, mirando os produtores agrícolas da Holanda. 20% a menos de produção terão que recuar até 2030, assim também como todos os ecossistemas que precisarão de restauração até 2050, determinou a Comissão da União Europeia focada na natureza. Essa é uma tática que a gente vê com muita preocupação lá na Europa, porque vai atingir a produção brasileira, porque exportamos, é o segundo destino maior das nossas exportações, que é a Europa, e aí vai ter menos, também menos produção de alimentos lá na Europa, os preços tenderão a subir, o que demonstra que os comunistas, os socialistas não recuam, eles dobram a aposta. Vamos ver como é que vai ser a reação do povo da Europa. Já estão todos mudando para o hemisfério da direita. As próximas eleições, focadas inclusive no Macron, vão dizer os rumos se essa lei de preservação ambiental na Europa, que é restritiva para a produção de alimentos, vai vigorar. Eu acho que não. O pêndulo está se movendo e eles tentam desesperadamente implantar na cabeça dos incautos uma lei ambiental que significa menos produção de alimentos e mais fome entre a sociedade. Muito preocupante, Karina Botião, por isso que nós estamos sempre atentos aqui ao vivo no Tempo e Dinheiro e vamos em frente. Vamos em frente, João Batista. Eu vou chamar o intervalo. No próximo bloco, a gente vai falar sobre gergelim no Mato Grosso com o Dr. Sementes. Tem ainda mercado de commodities. Como é que será que foi a primeira aula do Maurício Belinello? E, claro, Vlamir Brandalize sobre soja e milho. Então, não sai daí que a gente volta já com muita informação. Comecei aqui nesse palco, mas não foi só com o som do violão, não. Foi com o ronco do trator. Eu sempre fui um produtor rural e quero crescer cada vez mais. E a marca que eu escolhi para mim é a LS Tractor. Ela tem força, tecnologia e amor pelo campo. Maravilhoso, né? É show demais! É tão show que eu pedi bis! LS Tractor, tecnologia sul-coreana, coração brasileiro. Esse é bruto, hein? O livro Sementes e Diagnóstico de Limitações traz um apanhado detalhado sobre o estabelecimento da lavoura, desde a semeadura até a obtenção das indústrias da produtividade, que são as plantas da lavoura. A gente faz um diagnóstico muito detalhado com relação aos erros de diagnóstico, aos aspectos de diagnóstico dos problemas de plantio. Essa é a peça-chave do livro, ou seja, você vai conseguir identificar com fotos e detalhes e informações técnicas diversos problemas de plantio que podem estar ocorrendo na sua fazenda. Um grande abraço! De volta com Tempo e Dinheiro, eu vou com o João Batista, que ele vai passar para a gente as cotações, os preços da soja nessa terça-feira, João. Os preços estão no serrote, disse agora há pouco o Vlamir Brandalize, nós vamos confirmar já já,
Mas antes, a contextualização. Como é que estão os preços em tempo real? Para vocês, a soja lá em Chicago se recuperando, estava com 15 de alta, agora 13, né? É, tem pressões de todos os lados, o gráfico mostra isso, subiu bem pela manhã, notícias de calor mais à frente no meio-oeste norte-americano, o Vlamir vai confirmar, mas também nós estamos recebendo imagens da soja lá em Iowa, que parece uma alface. Espera aí, vamos com calma aí. Nesse instante, o julho, alta de 13,62 a 11,71. 11,72 agora, em tempo real, o preço da soja em Chicago. Os quatro vencimentos com delay por parte da CME. Ó, o julho, 11,71, 13,50 de alta, está diminuindo. Agosto, 10, 11,56. Setembro, com 7 de alta, 11,32. Novembro, 4,75 de alta, 11,35. Vocês percebam que lá na frente o pessoal já leva em consideração o grande volume de soja que os americanos vão colher. Está tudo indo muito bem, por sinal, e eles estão fazendo essa posição nas bolsas. No caso, na Bolsa de Chicago. Na Bolsa Brasileira, como é que está? Bolsa Brasileira também em alta. O julho sobe 1,10% a 25,85. Longe dos 28, hein? Mas julho, 25,85. O agosto, 25,53. Setembro, 24,96 dólares. Por saca, base Porto de Paranaguá, que é o contrato espelho de Chicago. E suposto, vamos ao Vlamir Brandalize. Notícias da soja no ar, Gleidson. Notícias da soja com Vlamir Brandalize. Apoio Copavel, um show de cooperativa. Vlamir Brandalize, muito boa tarde. Boa tarde, João Batista. Boa tarde a todos. Terça-feira, né, João? Suporte lá em Chicago, né? O mercadão, é que nem a gente comentou, o mercado veio para baixo, ele está no serrote ontem, mas ele também não vai debandar, né? Então, é um dia de correção técnica. Hoje tem dois apoios aí, João. Tem o apoio, efetivamente, com relação ao clima, até nem, não está pesando, porque as condições estão boas. Mas hoje tem o apoio aí do dólar, voltando a cair no Brasil e voltou a ter rumores de problemas para embarque futuro ali na Argentina, né? Porque ainda continua nessa trava entre o sindicalista e o governo lá, que vai conseguindo tocar o país de uma maneira um pouco mais saudável, mas os sindicalistas não estão gostando e automaticamente tem um temor aí de embarque de farelo para frente, e o farelo segue forte hoje e ajuda um pouco a soja também, né, João? Atenção dos profissionais, portanto, voltado para você, Dom Vlamir. Lembrando que amanhã é feriado nos americanos, lá nos Estados Unidos, por isso que as bolsas, a bolsa está correndo, o pessoal está correndo para fazer posição, é isso? É, eu não vi o feriado de amanhã, qual que é o feriado? Ué, Sérgio está nos apontando aí que amanhã a bolsa terá fechada. Vamos confirmar, Sérgio, por favor. Agora também qual é a bolsa? Qual é a bolsa? Porque teve feriado no fim de semana, que foi o feriado do Dia dos Pais deles lá, mas foi domingo. O próximo feriado importante é agora dia 4 de julho, que é a Independência Americana, João. Então tá bom, deixa que o Sérgio vai confirmar para a gente, porque entrou aqui uma informação, cruzou, e a gente vai resolver e solucionar isso já já. Mas o que importa... Eu não vi nada da bolsa hoje sobre a feriado, se vai operar amanhã ou não. É, tá. Depende o caso, mas eu não, por enquanto parece que não, João, está tudo certo lá. Tá. Vamos lá, João, com relação ao mercado, o que, que a gente tem que colocar, João, é que no caso da soja, o plantio 93% já efetivado, já na reta final. É, a média é 91%, né? Estados importantes, que nem Illinois ali, está com 93% plantado e também na reta final. E Iowa, que é um estado aí importantíssimo na produção, que é o maior no milho e o segundo na soja, está com 97% da soja plantada. E o que, que tem por lá? Nesse momento, 82% das lavouras germinadas, a média 79%. O que, que o mercado viu aí? Que as lavouras estão bem, mas teve uma leve queda de qualidade. Na semana passada, lembra que a gente comentava, você mostrava aí, que a semana passada estava indicando calor, temperaturas de até 35 graus, poucas chuvas, e o relatório de ontem à tarde do USDA veio confirmar, houve uma leve queda na qualidade, hoje está com 70% de lavoura boa excelente, a semana passada era 72%, mas o ano passado era 54%, a safra está bem, então o mercado está vendo, a safra está bem, houve queda de qualidade, mas está bem,
Nessa condição aí, a gente está projetando a safra americana em 122,5 milhões de toneladas, se mantido 70% de lavoura boa excelente. É uma safra cheia, João, por enquanto é por aí. Hoje, basicamente, dólar em queda no Brasil, os argentinos na corda bamba, sempre existe essa conversa aí de não poder embarcar na hora certa e farelo voltando a puxar, mas tem que estar o alerta porque o trigo não está ajudando muito. Então, normalmente, quando o trigo puxa bem, ele ajuda o farelo. Hoje o trigo está meio na calmaria, então essa é uma alta, vamos dizer assim, seria aquele voo de galinha hoje, que é uma correção técnica num dia que seria um mercado de serrote. Ontem subiu bem, hoje está caindo. Ontem caiu bem, hoje está subindo um pouco. Ninguém garante que ele vai segurar essa alta até o final do dia também, João. Tá, nós estamos na correria aí. Nós estamos na correria porque, como eu disse, né, o Jararaca botou as unhas de fora, né, o Lula criticou o Banco Central, afetando a economia, todo mundo assim em polvorosa, mas o dólar está comportado, esperando os próximos passos. E você, desde ontem, já estava alertando que o Lula vai, insiste em pesar a mão nos impostos. E nós vamos trazer essas informações, mas eu também estou lutando aqui com o nosso pessoal da técnica, porque você recebeu umas imagens muito bonitas das lavouras americanas lá em Iowa. E eu falei, nossa, parece um alface. Será que já podemos ter no ar, Gleidson? Ou daqui a pouco? Então vamos lá, você explica aí. Essa é uma lavoura lá do noroeste de Iowa. Vai falando, Vladimir, e olha as condições. O Gleidson vai passando para você e você que recebeu vai ilustrando aí a sua fala sobre as condições das lavouras americanas. Olha, João, essas lavouras lá no estado de Iowa é da família aqui de um brasileiro também que mora lá, do Igor. As lavouras estão dentro da normalidade, né, uma condição muito boa, e eles estão alegando que a safra é normal. Nós estamos falando do Mato Grosso dos Estados Unidos, né? Olha as primeiras lavouras já começando a florescer, então lá no meio de setembro as lavouras já vai estar em colheita e a gente está colocando isso aí para o produtor saber o que está acontecendo, né? Então são imagens de hoje e de manhã lá do maior estado produtor dos Estados Unidos, o estado de Iowa. Então dá para ver que a safra está andando bem. E são lavouras normais aí de amigo nosso, não é nada fictício, não é nada que diga assim, não, as lavouras estão ruins, estão mostrando, a gente mostra o que é a realidade, que é o padrão da região do estado de Iowa, que também a semana passada estava começando a ter um sentindo um pouco de seca, né, João? Dá para ver pela manhã aí, essas fotos agora de manhã, tinham as nuvens esparsas em cima, mas o solo está com uma umidade razoável, então não está tendo problema por lá nesse momento. Aí, ó, ainda tem palhada da lavoura passada, que era milho, aí onde está a soja, está andando tudo dentro da tranquilidade. Então, em princípio, como apontou o USDA, 70% de lavouras boas excelentes. É safra cheia nessa condição aí, João. Mas é uma lavoura muito bonita. Quer dizer, a gente não pode também olhar só a árvore, né? Tem que olhar a floresta. Há perspectiva de falta de chuvas mais à frente? Quais são as informações que você tem de lá? Olha, João, essa semana deve chover bem ali. O pessoal me comentou que está com condição de chuva aí para essa quinta, sexta, fim de semana. Depois eles têm uma indicação que pode ficar uns 10 dias, 15 dias sem chuvas, mas a maioria das regiões do meio oeste americano, 15 dias sem chuvas não é problema para a safra, já, João. E ela está agora formando raiz agressivamente, numa condição boa, está evoluindo bem. Então, em princípio, o arranque da safra está dentro do normal e para eles terem problemas, tem que ter temperaturas muito altas aí no começo de julho, acima de 35 a 40 graus, que daí vai pegar essas lavouras nessa fase de florescimento. Note-se que nem essa que está mostrando agora, é uma lavoura que está já começando a florescer. O que ela não gosta é calor, porque umidade tem, ela está verde, ela vai fechar a linha aí nos próximos dias. Então, nessa condição aí, o grande problema do momento seria calor, mas não está. Hoje, lá pela manhã, estava na faixa de 17 graus quando amanheceu, e as máximas devem chegar a 26, 27, que é dentro do ideal para uma lavoura evoluir, né, João? É isso que eles estão comentando. Bom, você conhece bem lá, eu estou notando, no entanto, a cor do solo americano. É um areião isso daí, Vani? Não, mas não. O solo americano é um solo, grande parte, meio claro, né, João? Mas não é areião, não. É um solo até bem turfoso, porque aí no meio oeste americano, até 1750, 1780, era um banhadão tipo Pantanal nosso. Então,
ele não é um areião, não, é um solo de lençol freático raso, é um solo normalmente, grande parte dele é claro, mais ou menos como a gente tem um solo ali no Pará, ali no norte do Brasil, também temos solos claros, não é aquele solo latossolo vermelho aí, o vermelho escuro que a gente tem aqui no norte do Paraná, parte de São Paulo, né? É um solo diferente, mais claro. E geralmente, quando tem extremo calor, João, esse solo aí, com calor e muito sol, se a planta ainda não fechou a linha, ele prejudica a planta, né? Porque daí esse solo que você falou, que parece um areião, ele acaba refletindo mais o calor de baixo para cima na própria planta, né? E aborta a flor. Mas depois que a planta fecha a linha, aí só o calor extremo que vai causar abortamento de flor e canivetinho. Mas, em princípio, não é um solo areião, não, que nem você aparenta ser, né, João? Não, eu estou vendo aí resterva de milho, mas a gente vê que eles não fazem plantio direto, ainda bem, né? Senão... não dá, né? Porque o inverno americano é muito duro, daí ele geralmente ele não tem como fazer uma palhada, algum plantio direto efetivo, não que não precisa, né? Então, boa parte do solo americano até eles mexem quando está muito frio para tentar esquentar um pouco para poder plantar uma, duas semanas antes, aí senão... Eles perdem as janelas melhores de plantio. A mesma coisa que acontece no leste europeu é que tem que mexer um pouco no solo para conseguir plantar com temperatura de solo adequada, né? Senão o solo fica muito frio. Ainda mais solo branco, ele é mais frio do que o solo escuro, né? Tá, e agora o Data Sérgio confirma. Feriado amanhã nos Estados Unidos. É o Junitin é o mês de junho. No dia 19 de junho é comemorado o fim da escravidão nos Estados Unidos após a Guerra Civil Americana. O Junitin, mês de junho, simboliza a emancipação dos últimos escravizados no Texas em 1865, sendo amplamente celebrado nos Estados Unidos como um ícone dos movimentos contra o racismo. E o Sérgio só está confirmando agora se vai haver negociações na Bolsa ou não, Dom Vlamir. Normalmente, eu acho que nesse feriado que é comparado com nós, é a libertação dos escravos, né, João? A Bolsa opera, não sei como é que vai ser essa temporada, mas eu acredito que, pelo que eu vi, pelos comentários que estava lendo na Bolsa de manhã, eles não estavam comentando nada sobre feriado da Bolsa, né? Feriado americano, sim, mas não... Não tenho certeza como é que vai ser a Bolsa, não vi hoje pela manhã, não. O Leandro Moura está dizendo que lá nos Estados Unidos a perspectiva no Corn Belt para julho é de 150 milímetros, e o Inova Transportes perguntando para você qual é o espaçamento dessa soja lá nos Estados Unidos, em Iowa. Normalmente é 50 centímetros, João, de 45 a 50 centímetros que eles trabalham lá. Tá. 45 okay. a 50, depende da máquina que o produtor tem, né? Se ele pega uma máquina... de 60 linhas é 45 centímetros, mas eles chegam até, conforme o caso, plantar 60 centímetros de largura. Eles podem ver que ele planta a mesma largura que é o milho, porque daí usa cultivares de soja que ela cresce mais, que ela engalha mais. Aí, dependendo da cultivar, dá para ver que ele está com a planta crescendo e ainda tem espaço na linha, então ele está aí provavelmente acima de 50 centímetros nessa condição, porque a cultivar usada é a cultivar que é de ciclo longo, de galhada maior, com potencial produtivo aí acima de 5 mil quilos por hectare, porque eles não usam tanto lavouras precoces, super precoces, porque eles têm só uma safra, né, João? Daí eles não têm safrinha na sequência, eles usam o plantio em cima do potencial produtivo da cultivar, né? Plantam a cultivar que tem melhor condição de produtividade. O Sérgio está confirmando que amanhã também a Bolsa estará fechada, viu, Vlamir Brandalize? Opa, mas, então estamos de férias, João, amanhã. Estamos de feriadão. nós não. Nós vamos daqui estar firmes e fortes. Ainda mais com jararaca solta, a gente precisa estar ao vivo. Ô, Vlamir, falando em jararaca, daqui a pouco a gente fecha a soja, né? Eu quero também mostrar a preparação do seu solo lá em Antônio Olinto. Você está preparando, fazendo aveia para preparar seu plantio de soja? Mas como é que você está vendo essas notícias da economia, essas ameaças sobre o Banco Central e as consequências para o produtor brasileiro, Vlamir? João, a questão é o seguinte, quando você está sem argumento próprio, você atira o argumento para os outros, né? Como eles estão ocupando. A culpa é dos outros sempre do problema, né, João? Só que para a economia não é bom, né? O mercado investidor aí tirou muitos bilhões de dólares aí já nas últimas semanas, nas bolsas, né?
Isso não é bom. E outro fator importante, que se ele está jogando a culpa para outros, certamente, para fechar o caixa, ele vai jogar a culpa para outros também, né? Ele está alegando aí que os pobres não vão pagar a conta. Esse aí é jogar para a torcida, que nem você comentou, porque ele acha que quem não é pobre é o produtor, o pecuarista, que tem que pagar a conta. E aí vai desde o efeito cascata no setor de defensivos, no setor de fertilizantes, no setor de máquinas e equipamentos. Ou seja, ele vai jogar a bomba provavelmente em cima do setor agrícola, porque hoje, se a gente avaliar friamente, é a parte da economia que está viva, né, João? Funcionando. E o que, que o governo vê, João? O governo vê, por exemplo, aí o caso dos dados aí de ontem da Cessex. Vou te dar o exemplo da soja. A soja, ontem a Cessex divulgou os dados das exportações aí das duas primeiras semanas de junho. 7,3 milhões de toneladas. E o acumulado de janeiro até a semana passada, 69,8 milhões de toneladas. Está um pouco abaixo do ano passado, né, que foi 71,2 no mesmo período, mas a safra do ano passado foi bem maior. Mas o que, que o governo olha? Ele não olha para o produtor, ele olha que já faturou 3,74 bilhões de dólares em duas semanas de julho. E isso dá 20,3 bilhões de reais em exportação do complexo soja. E ele quer tirar o couro do dinheiro que está entrando e irrigando a economia, girando insumos, girando maquinário, pagando banco, pagando todo o sistema. Ele quer pegar e dizer, não, mas você está entrando todo esse dinheiro, é porque o setor tá ganhando, né, João? Eles pensam isso. E, na realidade, ele só vê o volume do nosso segmento, que é um volume gigantesco, um volume forte, né, João? E aí ele vai tentar tirar, colocar impostos em algum lugar, porque essa jogada de um imposto sobre o rico, ou sobre a fortuna, isso é uma conversa que já criou-se lá na Europa. O imposto sobre a fortuna não existe em funcional em lugar nenhum, porque as grandes fortunas, elas migram. Se o cara vê que a situação começa a ficar complicada por aqui, ele já coloca essa grande fortuna na Suíça, em outros lugares, João. Então, não tem como pegar grandes fortunas. As grandes fortunas brasileiras, elas estão em empresas, em nome de empresas. Como é que ele vai tirar dinheiro de empresas, João? Empresa tem funcionário, tem estrutura, tem que pagar a conta. Não dá para você pegar e tirar o dinheiro das empresas. Então, isso aí também é jogar para a torcida, porque você vai tirar o dinheiro de quem é o que investe em criar empregos, e é outro fator totalmente fora da realidade. Mas ele jogar contra o Banco Central ele é um fator negativo, porque acaba inflacionando mais, né? Você cria a expectativa de inflação maior, você cria pressão positiva no dólar, quando acontece isso aí, né? E daí tudo é negativo para a economia, né? Porque o investidor, ele sempre fica com o pé atrás e vai embora, né, Júlio? Epa, vamos para frente. A Argentina começou a dar sinais de vitalidade. O pessoal começa a querer ir lá para a Argentina, né, João? Vamos começar a ver que a Argentina, com o novo presidente, está dando uma condição de evolução melhor. E aí o dinheiro muda, né, João? Tchuf, hoje o dinheiro muda. Grande Vlamir Brandalize. Puxa vida. Fantástico, Vlamir Brandalize, com sua experiência e a sua categoria de sempre. Vlamir, vamos fechar a soja. Daqui a pouquinho eu quero mostrar a sua lavoura de aveia. Nós vamos mostrar e também vou pedir a sua opinião sobre o que o produtor deve fazer. Mas antes, vamos ver os preços para a gente contextualizar o seu comentário final. Vamos aos preços de hoje. Negócio, estamos tendo negócio. Como é que estão os preços nos balcões? Olha, João, ontem até teve negócio. Ontem começou a semana com negócio, o pessoal vendeu até uns 500 mil toneladas a nível de produtor. Hoje o mercado de balcão está muito parecido como ontem. Começa com 121 ali nas Missões Gaúchas e vai a 125 lá perto de Porto Rio Grande. Pela manhã me comentaram em negócio até 126,50 ali na região de Pelotas, no mercado de balcão. O restante do mercado do Sul e Sudeste vai de 118, os níveis menores, até 128 aí na região sul do Paraná. Também comentários aí que no momento que o Chicago estava mais alto agora de manhã, teria negociado melhor. Então, o mercado, vamos dizer assim, no balcão, estável. Mesmo com o dólar em queda, mas o Chicago compensando, o mercado de balcão
trabalhando estável hoje. E mercado de lotes aí nos portos, João? Sim. Ele começou um pouco mais fraco do que ontem, porque o comprador ele já começou a indicar que tem muito navio que era programado já está coberto e alguns que precisam ser cobertos começa a ter mais oferta. Eles estão sentindo que o produtor vai precisando caixa e vai começando a vender. Então, pela manhã, mercado de lotes, Porto Rio Grande, 139 a 141. Com esse mercado de soja agora se mantido aí com pouco mais, perto de 1% de alta, é possível que agora à tarde pague pelo menos um real a mais. É, mercado de lotes no Porto de Paranaguá, 139 a 140 no Porto de Paranaguá. Também é possível que agora à tarde pague 50 centavos a um real a mais. Porque com relação aos prêmios, há uma ligeira estabilidade nas posições. Pessoal de prêmio já quer só posição de agosto, já julho está com pouco interesse. E quando a gente olha o setembro em diante, já também acomoda. Então, o que temos aí de prêmio, João, para mostrar futuro? Agosto, o vendedor fala em 60, positivo, o comprador quer pagar 40. O setembro, o vendedor paga, quer entregar no 70, mas eu acho que 65 já negociaria. E o comprador fala de 45, 50 no máximo, então é o limite. Depois de setembro, o mercado já acomoda um pouco aí, porque o pessoal está vendo Chicago, né? Você pega o novembro lá, a bolsa, ele está abaixo de 1,50. Daí o pessoal já não tem muito interesse de posição de outubro para frente para o grão brasileiro. Vamos lá o fevereiro. Fevereiro, hoje o comprador quer pagar 25 abaixo, o vendedor está com 5 abaixo. O março, o comprador quer menos 35, menos 40, o vendedor fala em menos 15 ou menos 10. O abril é menos 50 do comprador e menos 20, 25 do vendedor. E daí quando já chega no maio, o mercado de prêmio de maio, ele já é melhor para o produtor brasileiro, né? Daí o comprador fala em menos 40, menos 35 e o vendedor fala em menos 5, menos 10. Então, março e abril continua mostrando pelos prêmios que o mercado vai ser muito pressionado. É momento que o produtor teria que estar ou vendido ou não precisar vender, para não correr o risco de pegar um mercado muito ofertado se a safra vier dentro da normalidade, safra cheia, João. Aquele momento que vai ter muita pressão e com safra cheia, esperada acima de 160 milhões de toneladas, é momento desfavorável para o produtor. É aquela lei da oferta e demanda, né, João? E como você é um bom engenheiro agrônomo e muito experiente na economia agrícola, também na economia política, você demonstrou agora. Você lá na sua casa, lá em Antônio Olinto, você já está se preparando para a próxima safra e está fazendo uma cobertura de aveia. Vamos ver a aveia do Brandalize lá em Antônio Olinto, sul do Paraná. É, Joãozinho, aqui, ó, pessoal, ó, no sul a gente usa muita aveia, aqui, ó, aveia crescendo, para cobertura de plantio direto, olha aqui. Esse é um dos quadrinhos de terreno nosso aqui, nesse 15 de junho. Agora vai crescer e depois lá no segundo semestre vem o plantio direto em cima. Aqui nesse terreno não vai ter trigo, mas tem aveia para cobertura verde. Para depois vir o plantio direto na sequência, a aveia crescendo. Hoje é junho, né? Vamos ver que dia que é hoje. Hoje é dia 15 de junho, olha aqui, está com a cobertura, está crescendo, agora que ela vai crescer. Grande o plantio de trigo lá em Antônio Olinto, está com a cabeça com faxinal, porque o Reginaldo Pavese, lá de Faxinal, no Paraná, está falando do trigo também, ouviu você dizer, está mandando fotos dizendo para a gente que o trigo está sofrendo muito, está perdendo potencial com a seca e a chuva não está nem perto. Daqui a pouco a gente mostra os preços do trigo, mas estou registrando aí a mensagem do Reginaldo Pavese lá de Faxinal. Brandalize, vamos ver os preços do milho? Gleidson, como é que nós estamos com milho? Milho em Chicago, véspera do feriado. Então, lembrando, amanhã vai ter feriado, as bolsas não vão funcionar, mas nós vamos. E o Brandalize é caminho da Argentina. Vamos lá. Milho, Chicago, em alta de 6 pontos. Julho, 4,49,75. Setembro, 4,55,25. Dezembro, 4,67,50. Março, 4,78 dólares por bushel, alta acima de 4 pontos. Aqui no Brasil, milho na B3, também em alta,
seguindo a alta americana. Antes do Vladimir, que vai ter que explicar isso. Julho, R$57,34. O setembro, R$60,75. Novembro, R$64,70. Janeiro, R$68,29. Um bom respiro hoje, Vladimir? Ou é voo de galinha? Ah, João, com relação a milho, é questão que ontem também o uso da cortou um pouco a qualidade das lavouras. Mas o que a gente tem que colocar é que a lavoura está bem, né? A lavoura de milho também está bem por lá, né? Então, hoje, 72% de lavoura boa excelente, a semana passada era 74%, mas a gente tem que fazer uma análise global, né? O ano passado era 55% de lavoura boa excelente. Então, nessa condição, a safra está bem. Mas como o mercado hoje, ele precisava corrigir, ontem tinha caído bastante também no caso do milho, ele tinha perdido aí o 4,50 de suporte, e o suporte 4,50 é um suporte ainda interessante e forte para o milho, ele acabou corrigindo também para cima, exemplo da soja, mas ele não tem um espaço aí para uma corrida altista efetiva nesse momento, nessa condição de safra americana. Se eles inverterem, ver como é que é o clima americano, né, João? Na semana passada não tinha essas chuvas dessa semana e mostrava que nós íamos enfrentar essa semana e a próxima com temperaturas em crescimento e poucas chuvas nos Estados Unidos. O que que aconteceu? Nós entramos, passamos o final de semana e houve uma virada. O clima melhorou, houve temperaturas em queda e chuvas no meio oeste americano quase todo. Agora, para a próxima semana, o mercado também fica desconfiado. Será que não vai voltar o que era a previsão anterior e corte essa massa de chuvas e volte a esquentar? Porque as lavouras de milho estão apenas na fase de crescimento, né? Elas germinaram em, nesse momento, tem 93% germinada, ou seja, tudo plantado do milho, 93% germinados, tem 7% para germinar, e as lavouras praticamente todas em germinação, crescimento vegetativo. Não tem lavoura de milho ainda na fase de florescimento, como já tem de soja. Então, nessa condição, sabe, está bem. Então, temos que tomar essa alta aí como alta momentânea também. Ela é uma alta do dia. Não tem a garantia que ela vai continuar na sequência, porque não tem problemas graves e efetivos. Um fator aí que você comentou bem, João, e que o pessoal agora está me passando aqui o WhatsApp aí de lá da Bolsa, eles alegam que essa notícia da União Europeia de começar a proibir o plantio de lavouras no, lá na Europa e ter que reduzir e reflorestar essas áreas, ele também está influenciando no investidor lá na Bolsa. O investidor está vendo isso como mais um gancho positivo aí para as cotações de médio e longo prazo. E como provavelmente agora o pessoal está confirmando esse feriado também lá, é um dia de véspera de feriado e proteção, né? Daí, como caiu muito ontem, está se protegendo um pouquinho do lado de cima hoje, meramente técnico, né, João? Porque não tem fundamento efetivo que diga assim, não, é uma continuidade alta, tem um problema de clima, tem um fator demanda crescente, não tem nada desses fatores influenciando efetivamente ainda. Vamos ver o que que tem da Argentina, porque o pessoal lá da Argentina está me apontando que as lavouras foram muito prejudicadas pela cigarrinha e os números da safra da Argentina ainda não foram apontados pelo uso daí com perdas tão grandes, né, João? Então, ainda tem um fator novo que pode ser a safra da Argentina menor. No restante do global, eu tive pela manhã notícias lá da Rússia de que o governo russo, os empresários do trigo russo estão apontando que talvez não caia 10 milhões de toneladas na exportação, agora fala em 4, 5 milhões a menos, e está dando uma amenizada no mercado geral também, ou seja, é uma semana de cautela, né, João? E o mercado continua dando boas condições para o produtor, e a gente continua alertando com relação à relação de troca, porque o governo certamente ele vai vir com a mão grande aí, e a pancada maior certamente vai sim no nosso lombo, João. Isso que a gente tem que esperar, se proteger para isso, firmar as costas. Bom, para encerrar mesmo, agora nós temos que registrar o que aconteceu na Câmara dos Deputados hoje, numa das comissões. Apareceu, foi convocado, o responsável pela política econômica do Ministério da Agricultura, Nery Geller. Ele fez um depoimento convocado que foi pela Comissão dos Deputados. E nós temos as imagens, claro, né, que ele jogou a culpa lá no Ministério do Planejamento, na Casa Civil, ele não, né?
Mas ele chegou até a falar que ele evitou que a importação subisse para 200 milhões, 200 mil toneladas, é isso? Porque ficamos em 100 mil toneladas, né? Eles estavam querendo 200 mil toneladas, falou o Neri. Veja um trecho. Eu assumi a Secretaria de Política Agrícola em dezembro. Em janeiro, nós fomos convidados a discutir a questão do preço do arroz lá no Planalto. Aí veio, então, infelizmente, essa questão das enchentes no Rio Grande do Sul. Voltou-se a discussão porque realmente com a infraestrutura é penalizado no Rio Grande do Sul e 78% da nossa produção naquele estado, era necessário que o governo tivesse a preocupação com a questão do abastecimento. E não se sabia, então, ao certo quanto que do arroz estava danificado, do arroz, presidente, do arroz que estava nos armazéns, porque as informações que nós tínhamos é que tudo estava alagado. Então, tinha sim uma preocupação com a questão do abastecimento. É justo que se fale isso, porque essa é a grande verdade. A nossa sugestão, então, foi alinhado com o Ministério da Fazenda. Não éramos totalmente a favor do leilão, não éramos. A sugestão que nós colocamos para o governo foi que a gente... Tá bom, tá bom. Quer dizer, ele está dizendo o seguinte, que ele queria que ficasse nas 100 mil toneladas no primeiro leilão, porque estavam querendo 200 mil toneladas, claro, né? Como é que é a tática, Vladimir? Como é que é? Eu gasto e culpo os outros. Essa é a tática diversionista, né? Típica de comunista. Ô, João, as respostas são incoerentes no mundo moderno, né, João? Alegando que havia preocupação de que todos os armazéns estavam inundados. Esqueceram de avisar para eles lá que já inventaram o telefone, o celular para ligar, para perguntar realmente inundou. O que, que aconteceu aí? A Conab do Rio Grande do Sul fazia uma avaliação e ver se realmente teve problema. E a questão foi que o primeiro leilão foi 300 mil, né, João, que foi leilão. O governo conseguiu aí os milagreiros que ofertaram 263.400, se não me engano, e quase veio a parte final aí, que era os 300 mil, que era para fechar 300 mil toneladas. Mas ainda tem um burburinho lá no meio do governo lá, desse pessoal que administra parte da Conab aí, de que em poucos dias vem com um novo leilão. Ele não existe ambiente mais para isso, né? Depois que a própria Conab aponta que a safra é uma safra grande de estoque de passagem, o IRGA, órgão de credibilidade espetacular, é na questão arroz é o de melhor credibilidade que existe, mostrando uma safra de mais de 7 milhões e 160 mil toneladas no Rio Grande do Sul, uma safra boa. O governo não assume que foi o culpado de ter inflacionado a cotação do arroz, porque lá, no momento que foi daquelas discursos ali no helicóptero, lá no Rio Grande do Sul, viajando em cima de áreas inundadas, que também não são áreas tão importantes assim para a safra gaúcha de arroz, como é a fronteira oeste, a região de depressão, a depressão central teve alguns problemas, mas em si a safra já estava com ela a maior parte nos armazéns em boas condições. No discurso lá apontando que o governo iria apoiar para não ter falta de arroz, inicialmente era para buscar a escassez, né, para não faltar arroz, e isso fez com que a dona de casa fosse em maio comprar tudo que tivesse no varejo, e aí causou a inflação, né? Ele causou susto, depois agora o mercado acomodou e agora não tem liquidez o arroz, e o produtor está aí penalizado. Tá, te contar uma notícia de hoje, João, eles conseguiram fazer um fechamento de exportação aí essa semana ali da fronteira oeste para criar liquidez. Então, pelo menos 20 mil sacas foram negociadas na exportação a nível de R$120 no Porto Rio Grande, R$111 para o produtor de Uruguaiana, que está embarcando hoje para exportação, porque o mercado interno quase não está comprando nada de arroz, porque o varejo também parou as compras. É a situação. E o consumidor já está vendo o arroz voltando aí de 23 a 35, a maioria das marcas dentro da normalidade. Eu não sei da onde que o governo, no começo do ano, ele viu cotações astronômicas, né, João? O arroz está dentro de um padrão que o nosso continua sendo o mais barato do mundo, né?
Lamir, eles querem, claro, criar, eles querem conduzir, né, intervir na economia, dirigir os preços. Para encerrar, vou relembrar uma frase de Leonid Brezhnev, já que eles estão, né, eles estão voltados ainda para o passado lá da antiga União Soviética, na briga do sucessor do Nikita Khrushchev, é do seu tempo, você sabe muito bem, o Brezhnev deixou uma frase que ficou imortalizada, que é: jogar a culpa nos outros é próprio dos covardes. Vistam a carapuça quem quiser. Vladimir Brandalize, até amanhã, vamos em frente. É isso aí, João Batista. A partir da manhã estamos em Buenos Aires, João. Vamos lá na Casa Rosada falar com o Milei. Isso aí. Ei, bandoneon, você não para, hein? Tá bom. Até mais. Até amanhã, Gaiteiro. Até amanhã. Vamos lá. Um abraço a todos. Preços do trigo para fechar. Até amanhã. Preço do trigo para fechar. Em Chicago, o trigo está caindo hoje. Julho, 5,83,50. Setembro, 6,01. Dezembro, 6,24. Março, 6,43. Um recuo no trigo americano, e eu devolvo para a Karina Botião, que está um programa hoje realmente acima das expectativas, Karina Botião. É isso aí, João Batista. Eu vou seguir daqui com os preços dos hortifrutis, um oferecimento da LS Tractor. Oferecimento LS Tractor. Tratores projetados para o hortifruti. Vamos então ao levantamento dos preços aos produtores rurais com base no CPEA, Esalq e USP. E a gente começa com o preço do leite. O litro em Minas Gerais, R$ 2,46,32. A batata padrão Ágata especial no atacado, saco com 25 quilos em São Paulo, R$ 182,31. Ovo branco FOB, caixa com 30 dúzias em Santa Maria de Jetibá, no Espírito Santo, R$ 156,20. O tomate salada longa-vida AA ao produtor, caixa aberta, venda nova do imigrante, R$ 106,67. E a lima ácida colhida, mercado, o quilo em Araraquara, R$ 32,50. É terça-feira, é dia de destaque da LS Tractor. O cantor Leonardo tem uma parceria muito bonita com a LS e manda um recado. E a gente já sabe, né? Quando a gente une o som do trator ao som da viola, uma coisa é certa, é show no campo. Eu comecei aqui nesse palco, mas foi só com o som do violão, não. Com o ronco do trator. LS Tractor, tecnologia sul-coreana, coração brasileiro. Olha, só ajustando uma informação que eu passei, eu falei que o quilo da lima ácida era R$ 32,50, corrigindo, a caixa com 27 quilos, R$ 32,50. Vamos agora então aos preços do café com o Sérgio Braga, direto em São Paulo. É uma terça-feira, pelo menos aí, mostrando que o café tem nas negociações lá na Bolsa de Londres, já consolidada a queda nas negociações de hoje, encerradas as negociações a 3.996 dólares, recuou 1,5% café robusta na Bolsa de Londres. Vamos dar uma olhadinha na Bolsa de Nova York. O Arábica também segue pressionado nesse momento, a 226,40, vencimento futuro setembro, recua 0,40%. Vencimento por vencimento, na tela seguinte, nós temos todas as cotações. Aí está o vencimento mais curto, julho, 226,40, está quase no retrovisor. Setembro, 226,15, 0,51 de queda. Dezembro, 224,75, 0,58 de queda. E o março, a 223,70, queda de 0,47%. João Batista Olive, logo no começo, perguntou e confirmou: libra peso equivalente a 453 gramas. Esse é o
o volume, a variação, o modelo de negociação para libra-peso do café. Bom, lá na B3, seguindo em linha com Nova York, o setembro, 276,50,036 de queda. O dezembro de 2025, a 249 dólares a saca, queda de 1,74%. Café tem ajuste para baixo hoje nas negociações e acompanha a colheita do café em várias regiões aqui do Brasil. Karina Botião. Tá certo, Sérgio Braga. Daqui a pouquinho eu te chamo com as notícias da pecuária. Agora eu quero falar do nosso doutor sementes, doutor Alexandre Gazola, que está em Canarana, no Mato Grosso. E ele fala sobre sementes e estabelecimentos de plantas. E, na verdade, divide com a gente a experiência da plantação do gergelim nessa região como alternativa no pós-soja. O pessoal está colhendo bem por lá. Mas a gente vai saber mais detalhes sobre isso e também outras informações a partir de agora no quadro Acompanhamento da Safra, um apoio da Risa Sementes. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro, oferece Acompanhamento da Safra com Alexandre Gazola. Boa tarde, os amigos do Tempo em Dinheiro. Hoje falamos aqui de Canarana, Mato Grosso. Estivemos aqui na região de Canarana, estamos aqui desde sexta na semana passada. E hoje estamos seguindo para o Mato Grosso do Sul. Estivemos aqui conversando com os produtores a respeito de sementes e estabelecimento de plantas, né? E a gente observou aqui uma característica da região onde o gergelim tem se adaptado muito bem. Essa safra em específico, os produtores estão muito felizes com a colheita do gergelim. Principalmente quem conseguiu acertar o time de plantio está conseguindo aí produtividades aí de 800 a 1000 quilos por hectare. Uma produtividade muito boa para o gergelim. Então o gergelim foi uma alternativa aqui essa safra, né? É uma região que não planta muito milho, né? Pós-soja, e que o gergelim se adaptou bem, né? Outras características da região, uma região que tem sofrido muito também no milho com o porco do mato, né? Porque são áreas que tem muita mata, então o porco acaba conseguindo abrigo nessas regiões e atrapalha muito o produtor no milho, como atrapalha em outras regiões aí do estado do Mato Grosso, né? Tem sido um problema muito grave. E com relação à implantação da lavoura, é sempre importante lembrar, aqui é uma região que planta um pouco mais tarde que as outras regiões do Mato Grosso, devido a uma característica de solo e também de matéria orgânica, né? São solos com menos matéria orgânica e solos mais siltosos. E a chuva vem um pouquinho mais tarde. Então a preocupação do produtor aqui é ter uma boa palhada. E lembrando que pós-gergelim sobra pouca palha para o produtor. Então esse produtor tem que entrar com uma outra planta, devido às condições, fica pouco restrito, né, em função da falta de chuva nessa época, né? Mas o produtor precisa repor a palha nessas áreas para termos uma proteção lá na frente no plantio da soja. Isso é muito importante, senão nas características que nós temos no Mato Grosso como um todo, mas aqui especificamente nós temos muita ocorrência de escaldadura e morte de plantas por calor lá na frente no plantio. Então a gente sempre precisa pensar, e o meu compromisso aqui com todos os produtores do Brasil é pensar o sistema de produção com características regionais, né? Então a gente sempre traz essa visão regional, mas numa análise mais Brasil e estado onde a gente está. Então vamos sempre pensar o sistema de produção, não a cultura isolada. Você que está colhendo milho, vamos pensar, a palha está bem distribuída, porque essa palha mal distribuída afeta o plantio da soja depois. Então, sempre assim a gente cresce em produtividade. Grande abraço. Com sementes de alta qualidade e conhecimento, trabalhamos para difundir o capim como ferramenta de produtividade na agricultura e pecuária. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. E agora vamos ao mercado de commodities com João Batista e Maurício Bellinello. Sr. Maurício, boa tarde. Fala, João, boa tarde. Boa tarde a todos. Cansado, professor? Tô um pouco. Eu digo isso porque, para quem não sabe, o professor onde deu a primeira aula para a 16ª turma do nosso curso de introdução aos mercados de commodities. Curso de introdução aos produtores para fazer travas em opções, e Maurício me surpreendeu.
16ª turma, parecia que estava começando ontem, deu um show, não deu uma aula, conforme o pessoal comentou aqui, dizendo, puxa, parabéns, mas realmente foi muito bom, os alunos vibraram, viu, professor? Parabéns, viu? Que bom, João, que bom. Também gostei muito, foi uma aula muito proveitosa. É a primeira de três aulas, né, que a gente vai ter na 16ª turma. Pessoal bem engajado mesmo, bem mandando perguntas, interagindo, comentando. Sala cheia, né? Muito bom, de novo. É só mais uma coisa para dar certeza para a gente que a gente está... Tem gente que nos ouve, tem gente que dá valor ao que a gente faz, João. É bem isso. O que nós estamos, né? Estamos formando 2.300 produtores afiados no mercado financeiro. Nós queremos resgatar, como disse Platão, tirar o pessoal da caverna e vir para a luz, luz do conhecimento, que é saber o que o comprador faz. Então, saiba o que o comprador faz para você se preparar, para você não perder dinheiro e ganhar juntos. Acho que é isso, né, Maurício? Exato, João. Você tem que jogar, no final das contas, com as regras do jogo, né, e trazer isso como uma vantagem competitiva de longo prazo para a sua atividade. Não importa o que é que você produz, soja, milho, trigo, café, boi, açúcar, no, cana, no caso, né? Ou outras culturas diversas, né? Esse mercado está aí para quem quer usar. As regras são claras, as regras são iguais para todos. É um mercado que em alguns tipos de lugares existem há mais de um século, né? E que, portanto, o agricultor brasileiro deveria, há muito tempo já, né, João? Ter isso como uma atividade, assim como todas as outras, cuidado do solo, maquinário, né? Clima, tudo aquilo que você cuida tão bem todo dia. Cuidar da comercialização deveria ser tão ou mais importante do que todas essas outras. Então é isso. Começamos bem. Muito bem. Olha, aqui estão recebendo uma informação do Hélio Sirimarco, do Serviço Nacional da Agricultura, dizendo que amanhã é feriado, sim, nos Estados Unidos, mas a Bolsa não fecha. Então, nós estamos continuando a informação. Também é uma coisa muito... faz parte, né? Porque é uma Bolsa internacional, né? O planeta todo foca em Chicago. E nós vamos acompanhar, estaremos ao vivo amanhã, com certeza, acompanhando o movimento dos mercados financeiros. Falando dos movimentos, ontem, uma coisa ligada à outra, ontem você fez questão de dizer do seu distanciamento das notícias políticas, falando aos alunos, olha, nosso negócio aqui é ganhar dinheiro, vamos focar nos números, vamos focar na proteção para a gente ganhar dinheiro, e as notícias entram, passam, e o importante é a gente estar travado, né, fazendo proteção de preços. Só para lembrar, para quem está nos acompanhando, Lula fez uma crítica ao presidente do Banco Central e, nesse instante, o seu líder no governo, no Senado, Jacques Wagner, do PT da Bahia, afirmou que as críticas feitas hoje pelo Lula ao presidente do Banco Central miram coisas que não são pertinentes à liturgia do cargo do Banco Central. Não me consta que o presidente do Banco Central dos Estados Unidos saia em favor de quem quer que seja participando de ato político. Não é próprio? É próprio do presidente da República fazer isso, não do presidente do Banco Central, disse o líder do PT no Senado. Por isso que a gente vê que há pesos e contrapesos, a economia vai andar e vai se acomodar. É isso, professor? Então, João, o Brasil tem essa mania, né? Eu sou bem sincero, que não é o... Nos Estados Unidos, por exemplo, as pessoas não sabem a voz do presidente do Banco Central, porque ele não fala, né? O Alan Greenspan, que foi provavelmente o mais famoso e mais importante presidente do Banco Central, que começou lá no Reagan, né, nos anos 80, e foi até o George W. Bush como presidente do Banco Central, ninguém sabia da voz dele, né? Mas aqui no Brasil mesmo a gente tem essa mania, né, da espetacularização de tudo, né? Ministro do STF fala fora dos autos, presidente de casa legislativa do executivo fala o que quer, a hora que quer, presidente do Banco Central vai no Roda Viva, né? Assim, sendo muito sincero, as organizações no Brasil têm por padrão mesmo essa história de falar, ponto. O presidente do Banco Central, é extremamente importante deixar claro que ele não é o único dono do Banco Central. Existe um comitê de política monetária que são vários conselheiros, do qual ele é o chamado voto de Minerva. Ele não vota nos comitês, porém, é mais importante ainda deixar claro, João, que quem manda no Banco Central, de qualquer país, e não só hoje, mas em qualquer momento, é quem financia a dívida. Porque o Banco Central cobra a taxa de juros ou paga a taxa de juros exigida pelo mercado para financiar a dívida de um certo país. Por quê? Porque se o Banco Central tentar baixar a taxa de juros na canetada, esses caras simplesmente pegam o seu dinheiro e vão embora. Então, o Banco Central pode falar, o presidente pode falar, todo mundo pode falar o que quiser. No final das contas, importa o seguinte:
quanto quem financia nossa dívida, uma dívida de 6,5 trilhões de reais, 1,3 trilhão de dólares, né? Quem financia essa dívida manda na política monetária. Políticos irão passar, né? O presidente do Banco Central também passa, porque ele tem mandato, né? E é isso, João. Sempre foi assim, sempre vai ser. E como é que estão as curvas mais alongadas das taxas de juros? Estão bem calmas, João, inclusive, né? Depois da semana passada que a gente teve um estresse ali na terça e na quarta, salvo engano, né? Os juros chegaram a bater na curva de 2031, chegou a bater 12,4% ao ano, agora está abaixo de 12,1%, né? Ou seja, o mercado deu uma estressada, mas nada muito fora do padrão. E a ponta longa é a que manda, né? Porque a ponta longa está sem. A gente fala ponta longa o seguinte: os juros de dívida de prazos mais longos, eles estão 100% na mão do mercado. O Banco Central não tem nenhum, não é no Brasil só não, em nenhum lugar do planeta o Banco Central tem controle sobre as taxas longas de juros, né? Então agora a gente está no momento tecnicamente estressado, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Mas é isso, João, por enquanto já estamos no movimento de arrefecimento, inclusive por isso também que o próprio dólar vai fazer 10, 12 dias agora que não consegue sair da faixa dos 5,40 também. Tá, a gente está nesse instante com 5,40, o Gleides pode até colocar. Ontem você deu uma ênfase lá para a turma de introdução aos mercados, da nossa turma, e dizendo que na próxima aula você vai focar como fazer proteção em dólar. É através das NDFs, né, professor? Vale a pena fazer isso hoje? É, hoje já está um dia mais tranquilo, né? A gente está numa faixa muito favorável, né, João? Quer dizer, o futuro a Deus pertence, né? Ou seja, nós temos esse ano ainda, é importante deixar claro, um ano bem bicudo, né? A gente tem eleição nos Estados Unidos, a gente tem eleição na Inglaterra nas próximas semanas, né? A França também com aquela questão do Macron lá. Então são dois países centrais, né? A Alemanha vem logo mais também aí com eleições relevantes. Então é um ano bem, bem, bem arisco, assim, principalmente por causa das eleições dos Estados Unidos. Então daqui até o final do ano, sendo bem sincero, eu nem vejo muita margem para o dólar cair muito no Brasil ou no mundo, tendo em vista essa incerteza. Porém, relembro que o dólar na mínima em julho do ano passado chegou a 4,70 e ele está agora aqui a 5,40, né? São 70 centavos de alta. E para travar para o ano que vem, você está conseguindo travamentos entre 5,50 e 5,60 nesse momento. Então, eu pessoalmente acho que o agricultor deveria sim avaliar essa hipótese, porque conseguir travar um dólar a 90 centavos acima do fundo, no mínimo ruim é que não é, né? É, procure seu gerente de banco que saiba, né? O Maurício fala assim, raramente vai encontrar um gerente que consegue fazer NDFs, NDFs, e paga bem pouquinho, centavos só, e você consegue travar o câmbio onde está. Agora, claro, você tem que escolher um lado, porque é um mercado a termo, né? Travar, você trava baixa, pode subir, isso. Aí você perde, preste atenção nisso. Para encerrar, professor, o Ivan Strovski está dizendo que a Bolsa vai funcionar meio período amanhã por causa do feriado, e nós teremos presentes aqui em mais uma edição do Tempo e Dinheiro. Contamos com você, Maurício Berinello. É, João, é isso. É um feriado não tão feriado, não é? Porque lá existem dois tipos de feriados, os chamados feriados nacionais, dia de Martin Luther King, 4 de julho, né, independência. Esses são dias que realmente não tem negócio nenhum, a Bolsa nem abre. E outros dias ela fecha mais cedo. Porém, mesmo em dias que fecham mais cedo, como é o caso amanhã, o número de negócios é meio baixo. Então também não é um dia muito relevante para você levar muito a ferro e fogo que acontece. Então é isso. Muito boa tarde a todos. Nos falamos amanhã, João. E vamos em frente, Maurício Berinello. Se Deus quiser, Karina Botião, muito obrigado. Karina Botião, e vamos seguir. Vamos seguir, João. Obrigada, Maurício. Obrigada ao João mais uma vez. Vamos agora falar de agrofinanças com Giovanni Lorenzon, um apoio da Lotus Biosoluções. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade, oferece agrofinanças com Giovanni Lorenzon. Boa tarde, Karina. Boa tarde a você, amigo, que nos acompanha nesta terça-feira, 18 de junho. Nós estamos vendo o Ibovespa derreter e a B3 entre as bolsas de pior desempenho no mundo, assim como também o real. Mas a gente está insistindo sempre aqui que é possível achar boas opções, sobretudo de empresas que olham a possibilidade do investidor trabalhar no longo prazo. Né, sem a necessidade, sem o interesse daquele giro, daquela especulação,
mais imediata, de compra e venda, para fazer dinheiro rápido. Estamos falando também de empresas chamadas de ações defensivas, né? Aquelas companhias que oscilam muito pouco, não estão muito expostas ao cenário interno no Brasil, e quando estão, surfam a favor desse cenário. Né? São empresas que naturalmente apresentam um balanço bom, e quando cai, cai muito pouco perto da média em geral. Podem sofrer um pouco o esvaziamento de recursos que circulam na Bolsa por conta aí dessa situação fiscal? Sim, certamente. Mas, ainda assim, apresentam solidez e bons desempenhos. São várias as empresas que podem ser consideradas defensivas. E a gente pode achá-las em setores diversos da economia. Mas entre os principais, por exemplo, estão aquelas empresas ligadas ao setor de infraestrutura, energia elétrica e saneamento, ligadas, portanto, aos serviços públicos. Né? O consumidor não deixa de consumir energia, não deixa de consumir água e também não deixa de pagar. É muito raro. Portanto, são empresas que têm resultados sempre positivos, né? Ações defensivas. Outro ponto também que a gente pode considerar é que essas empresas, mesmo que elas tenham algum problema, elas estão seguras aí por contratos de longo prazo, né? Sem falar aí algumas empresas que podem entrar já em privatizações, como é o caso da Sabesp em São Paulo. Bancos. Bancos são aqueles, por exemplo, que eu acabei de falar, de companhias que surfam a favor de cenários internos ruins. O Copom, provavelmente mantendo a taxa de juros amanhã em 10,50% ao ano. O mercado já jogando a toalha que também os juros não ficarão abaixo disso. É tudo de bom para o banco. Bancos lucram naturalmente com a alta dos juros, né? Não só porque vendem seus créditos cada vez mais caros, como também captam recursos aí no interbancário através... E jogam na renda fixa, porque a renda fixa está atraente. E, naturalmente, eles ganham também muito com isso. Não. Vamos ver a sequência. Na sequência, a gente pode falar, por exemplo, de empresas do setor de papel e celulose, ou empresas como frigorífico, que tem um forte apelo exportador, né? No caso do primeiro setor, papel e celulose, o destaque é sempre a Suzano, né? E com dólar forte desse jeito, é tudo de bom para ela também. É o caso dos frigoríficos. Os frigoríficos também estão num momento bom exportador, né? Ainda que também mais expostos à dívida, a sua dívida no mercado interno por conta aí sofrendo talvez uma certa insegurança por causa dos juros. Mas as receitas em dólares sempre deixam essas ações como defensivas. A gente também pode continuar aqui numa sequência e falar, por exemplo, de empresas ligadas ao setor de saúde, né? Também são empresas que apresentam ações consideradas defensivas. E outra também que chama muita atenção é a WEG, a catarinense, aquele colosso global de bandeira nacional, presente com subsidiárias
praticamente em vários mercados, na Europa, Estados Unidos e Ásia. Quer dizer, é uma companhia considerada, inclusive, formadora de bilionários no Brasil e também é uma empresa de ação defensiva, embora também seja considerada uma empresa também detentora de uma ação de ataque, quando o investidor precisa ser um pouco mais agressivo, aproveitando alguns momentos aí, sobretudo no mercado externo. Por hora é só. Amanhã estaremos de volta. Um novo conceito em nutrição vegetal que está oferecendo para agricultores de todo o Brasil mais produtividade. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade. E vamos com Sérgio Braga nas notícias da pecuária. É uma terça-feira com pressão no mercado físico. Segundo apurou a Scott Consultoria, 9 entre 32 praças tiveram um ajuste negativo. Lá na B3, antes das cotações do mercado físico, vamos dar uma olhadinha como estão as negociações nesse momento. Só o vencimento mais curto, o vencimento de junho, que está do lado negativo. Subiu ontem, hoje cai, o junho a R$224,20. Julho, R$232, agosto, R$235,70 por arroba, setembro, R$237,30. Indicador CPESAL, que ontem subiu 0,11% a R$221,50. O mercado físico, 9 praças em queda, 2 em alta, 8 estão aí. São Paulo, Barretos, Araçatuba, Boi Comum a prazo, R$213,50. Dourados, assim como em Campo Grande, R$209,00 no prazo. Três Lagoas, R$207,00 também no prazo. Já a próxima tela tem o S do Rio Grande do Sul, R$8,25, assim como em Pelotas, o R$8,25 a prazo. Sul da Bahia, R$192,00. A prazo, oeste da Bahia, R$197,00 também no prazo. Iberville Neto comenta o mercado do boi gordo nesta terça-feira e o volume das exportações. Olá, Iberville. Olá, Braga. Olá a todos. Braga, hoje trouxemos alguns dados de exportação de carne bovina que saíram nessa segunda-feira. E nós tivemos aí uma média diária, nos primeiros 10 dias úteis de junho, uma média diária de 9,7 mil toneladas. Isso representa uma evolução de 6% na comparação com junho do ano passado. O preço médio recuou 11,9% em dólares. Então, a gente está falando aqui de um preço médio da tonelada exportada de 4,5 mil dólares. E o faturamento, como a gente teve essa queda de preço maior do que o aumento de volume, o faturamento nessa situação acabou cedendo também. Então, a gente está falando de 6,6% a menos de receita média diária em dólares. O nosso faturamento da pecuária brasileira, aqui pensando na carne, ficou em 43,3 milhões de dólares por dia nesses primeiros 10 dias úteis de julho. Então, estamos falando de bons volumes. Na segunda divulgação, a gente teve uma desaceleração frente ao que vinha sendo observado na primeira semana. Então, na hora que a gente pôs a segunda semana na conta, houve uma desaceleração até relevante, mas nos primeiros 10 dias nós temos uma média diária muito interessante ainda, uma média diária próxima de 10 mil toneladas, o que em um dia, em um mês aí de 20, 21 dias úteis, nos aproxima mais uma vez daqueles recordes. A manutenção desse nível atual, de 9,7, nível atual acumulado, 9,7 mil toneladas, provavelmente não nos traria um recorde esse mês, mas não estaríamos falando de uma exportação fraca. Então é importante deixar esse destaque, porque nós nos acostumamos nos últimos meses a quebrar recordes em todos eles, né? Ou seja, recorde mensal, ou seja, recorde absoluto. Em março nós tivemos um recorde de média diária, fora isso, desde dezembro são recordes ou para os meses ou recordes absolutos. Então, em junho temos bons volumes, com os dados atuais, possivelmente não será um recorde pensando em exportação geral, não ultrapassará aquelas 212 mil toneladas do mês passado, mas um bom volume exportado. Um abraço e até mais. Aí, os volumes exportados vão ver, obrigado, exportações, mas, por enquanto, o preço da arroba do boi gordo continua pressionado, Karina Botião. Tá certo, Sérgio. Obrigada pelas informações. Boa tarde. Boa tarde, até mais.
João Batista. Boa tarde para você, mas antes uma pequena informação, última informação, dizendo que o mercado está comportado hoje, Karina, porque vai mirar a decisão do Copom de amanhã, quarta-feira. Então, toda a atenção da economia brasileira para a decisão do Copom, se vai cortar juros, se o dinheiro vai continuar ficando cada vez mais caro. Acho que sim, né? Pelo incêndio que o Lula está provocando na economia. A economia está de sobressalto nesse instante e a nossa missão aqui é, em tempo real, mostrar e informar os produtores brasileiros. Estamos a postos, Karina. Obrigado pelo seu apoio, pela sua edição maravilhosa de hoje. Viva o Brasil e vamos em frente. Obrigada, João Batista. Obrigada, Sérgio. Obrigada a você aí de casa que nos acompanhou em mais uma edição. Amanhã a gente está de volta. Ótima tarde e até lá. Tchau, tchau. Tchau.